E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Vamos continuar com as nossas ambições napoleônicas aqui. Por enquanto, tá? Eu só tenho que derrubar a capital do Reino Unido. Essa é a principal parte, tá? Derrubar a fucking capital do Reino Unido. Aparentemente não é um trabalho assim tão simples de se fazer, não. Uau, tem 5 regimentos aqui. Um, por favor, venha... Tem alguma coisa desprotegida? Não. Então, vou deixar uma menos aqui. Vocês vão atacar aqui também pra dar uma forçada ali. Será que já vão cair? O exército italiano entrou aqui de alguma forma. Valeu, Itália! É nóis! Perfeito, agora todos vocês vão pra cá, por favor. Só vai, só ataca. Vocês pararam de atacar por quê? Todos vocês, ataquem. Mano. Só vai. Esses caras aqui, uma hora eles vão cair. Eles não vão aguentar a pressão aqui. A pressão do baguete com estilingue, meus queridos. Olha o que o baguete com estilingue aqui faz. Ninguém segura, não. Tem dessa. Reino Unido, Alemanha, qualquer um. Os caras não vão segurar, entendeu? Os caras simplesmente não vão segurar. Eles vão ceder. Pode ser devagar, mas vão ceder. Esse exército aqui tanto faz. Eu, sinceramente, não me importo com ele. O importante já tá feito. Que foi envolver esses caras na guerra de alguma forma, tá? Ter pelo menos um território deles pego com sucesso. E por isso eles não vão conseguir se segurar ali, não. Devendo 14k. Mas pior que eu tô fazendo equipamento, né? 165 por dia. Muito equipamento, diga-se de passagem. 98, 99. Hello there. Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah. Raj Britânico. Todos os estados. Canadá. Todos os estados. Luxemburgo. Todos os estados. Austrália. Todos os estados. Reino Unido. Todos os estados. Eu não tô pegando isso aqui. Eu quero isso aqui também. Valeu. Aqui em todos os estados do Reino Unido, mas ele não te dá tudo, é isso? Aqui embaixo. Quero isso aqui também. Importante. Quero isso aqui também. Perfeito. Deixa eu fazer o tratado de paz aqui um segundo. Ok, galera. Acho que esse é o tratado, apesar de que... de que eu não consigo fazer ele, né? Yay! Tá, por algum motivo eu não consigo fazer o meu próprio fucking tratado, eu não consigo fazer. Faz muito sentido. Deixa eu terminar o turno, tá? Deixa eu... O quê? Análise britânica, ok. Deixa eu passar algumas vezes aqui pra juntar pontos. Porque por algum motivo eu não consigo fazer meu próprio tratado. Tomar todos os estados. Tomar todos os estados. E é isso. Pronto. Agora sim. Agora sim. Perfeito. Pronto. Você vai atacar os Estados Unidos pelo Canadá? Sim, com certeza. Perfeito. Agora é o seguinte, galera. Eu... Olha só. Não vou recuperar o equipamento, tá vendo? Uou, eu recuperei sim. Vocês estavam corretíssimos. Eu estava errado todo esse tempo. Sempre falei disso. Deixa eu fazer esse foco aqui. Provavelmente está sobrando fábrica agora, né? Na verdade... tá, deixa eu dividir isso aqui um pouquinho. Deixa eu fazer equipamento de suporte, um pouco mais de artilharia. E eu vou precisar de motorizados aqui também. Uou! Espera isso aqui, motorizados. Motorizados eu vou querer fazer até aqui. Perfeito, ok. Meus tanques. Tanque. Só tem um tanque? Só sobrou um tanque? Na verdade.
Na verdade, todo esse exército aqui eu vou transformar ele, tá? Transformar ele em cavalaria. Perfeito. E além disso, agora eu vou editar essas divisões. Primeiro você vai ser minha divisão de 20. Juiz. 20W. Com suporte. Vou salvar, perfeito. Isso aqui vai ser... Isso aqui é uma cópia, não sei porque que eu tenho dois tipos disso aqui. Oh, God. Haja misclick. Eu realmente não sei porque que eu tenho dois desses caras. E essa divisão aqui vai ser minha 10W com suporte, tá? E vou colocar aqui. Eu vou tirar um desses caras para ficar com 10 witch mesmo de fato. Esse aqui de 20 witch, eu já coloquei de 20 witch, perfeito. E minha cavalaria também eu quero que ela tenha 20 witch. Então, importante que ela tenha. Ela tem reconnaissance, tá ok. Eu preciso que elas andem rápido mesmo. Maravilhindo. E agora... Eu quero que esse cara faça uma linha de frente aqui. Avance. Desse lado aqui. Quanto tempo pra justificar a guerra em você? 95 dias, deixa esses caras chegarem lá. Preciso posicionar eles primeiro. Eu preciso treinar exércitos também. Eu vou treinar várias divisões de 10 witch aqui. Os caras serem treinados. Os caras chegarem pra lá. Meus exércitos aqui, de fato, eles morreram, né? Que é uma porcaria. Tá bom. E esse cara aqui... Então, tanto faz, na verdade. Sei lá o que eu faço com esse exército. Fica aí por enquanto. Fica aí por enquanto, não faz nada. Acho que nós temos uma ou outra fábrica agora, galera. Uma ou outra fábrica. Vai dar pra fazer uma baguete pra invadir os caras agora. Qual a munição dos tanques do Waka? Baguete explosiva. Com certeza. Já foi? O que que já foi? Já foi. Oh, God, eu esqueci de... eu esqueci de fazer o Reino Unido de fantoche. Já era. Sorry. Andei mal pra caramba agora, né? Fala sério. Deixa eu fazer uns navios pesados. Não, eu gostaria de... Digo não. Acho que usador. Não, não quero nada disso. Destroyer. Vou fazer uns destroyers aqui. Mas eu gostaria... Não, você. Eu não acredito que eu não tenho porta-aviões. Cara, eu não tenho porta-aviões, fala sério. Fala sério. Eu realmente não tenho porta-aviões. Vou até olhar nas tecnologias. Não, eu tenho porta-aviões sim. Conversão de deck, nossa, que nome feio. Tá, então eu quero fazer conversão de deck. Cadê esse cara? Meu Deus, eu estou cego. Eu estou cego, galera. Eu não estou conseguindo enxergar meus porta-aviões. I don't know. Alguém tá vendo os porta-aviões aí? Eu realmente não estou. Estados Unidos, quantos exércitos vocês têm? Deixa eu dar uma olhada. 43 regimentos. Eu tenho um pouco mais que você. Perfeito, eu quero isso aqui. Não, ainda tá... Eu tô devendo muito. Vou pegar decoding, I think. Poderia pegar essas coisas nível 2. Na verdade, vamos isso aqui. Se ele fizer a missão dos Sudentes, como vai ser sem o Reino Unido? É um dos primeiros navios. É, então, deveria ser o primeiro, mas... Você viu ele ali? Eu não vi. Ah, obrigado. Thank you. Meu Deus, eu estou... cego, realmente. O que você tá fazendo aqui? Malásia Francesa. 37k de manpower. na verdade, deixa eu devolver isso aqui pra você. Se vira aí. Uma das melhores caras é, na verdade, as Índias Orientais, né? As Índias Orientais são muito boas. Os Estados Unidos tá cagando com... Oh, falando nisso.
Preciso de começar a justificar. Não quero no porto. Vamos justificar em Nova York. O exército já tá tudo posicionado aqui. Écoutez. Oh, good fucking Jesus crap, o que eu fiz? Só isso que eu quero. Só dessa forma que eu quero que vocês ataquem. Ah, vai faltar esse pedaço aqui, né? Ah, talvez eu tenha que fazer esse manual. I don't know. Não consigo fazer você dar deployment aqui? Não. Ok. Radio, perfeito. Vamos com isso aqui. Como é que eu estou de equipamento? Tem equipamento de infantaria, tem bastante equipamento de suporte, tanque leve, tudo mais. Okay. Deixa eu só executar uma coisa aqui. É, de fato, eu vou ter que... I don't know. Vou ter que organizar essas linhas aqui depois, galera. Quer saber? Eu vou dar deployment em alguns regimentos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Perfeito. Então, esses 24 eu vou criar um novo exército. Vou colocar cor vermelhinha pra você. Deve vir aqui pra baixo. E esses caras aqui, vou transformar eles todos em 20 witch com suporte. Ops. Você vai vir pra fora. Atenção. Esses caras vão vir aqui pra dentro. Não. Pra fora. Okay. Esses caras aqui vão vir pra dentro. Eu tenho algum general sobrando? Na verdade, tenho. Você vem pra cá, por favor. E agora eu vou cancelar essa linha. Vou recriar ela. Vou mandá-la novamente fazer aquilo pela linha de ataque, loucona. Perfeito. E você, eu vou... Acho que isso aqui é meio comprido só para 24 regimentos. Mas eu tenho que fazer um pouco diferente, mas tá ok. What? Gardez vos rangs. Não. Nessa linha aqui. Você vai vir pra cá. Thank you. Agora sim. Perfeito. Okay. Acho que vai sobrar buracos aqui, galera. Eu vou precisar de mais regimentos. De verdade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Perfeito. Pra dentro. O cara aqui vai ser o exército amarelo. E esses 24 regimentos vão vir aqui pra dentro. Oh, God. Não. Agora aqui pra dentro, perfeito. Você vai ser um exército vermelho, ok? E vou cancelar os caras aqui. Cancelar isso aqui. E agora sim eu vou criar uma linha aqui de frente. E vocês vão atacar nessa direção. Perfeito, agora sim. Agora sim. Tem alguém que eu consiga colocar aqui? Você não.
promoção. Vocês eu posso promover. Guerrilheiro, pode ser? Ok, agora sim. Meu Deus, 2 horas só ajeitando linhas. Nossa, vai meu manpower também, né? Talvez a primeira coisa que eu queira modificar aqui seja meu alistamento mesmo. Tá, pra eu parar de sofrer aqui com manpower. Agora eu não vou me preocupar em fábricas civis, não. Ah, coisa importante, né? Eu tenho que pedir pra me juntar à facção aqui do Reich Alemão. Coisa rápida. Coisa sussa. Coisa tranquila. Slot de pesquisa. Galera, nem sei mais o que eu quero aqui. O que mais que eu quero aqui? Ah, eu preciso disso aqui, lá embaixo. Se não me engano, o foco defensivo é um pouco melhor. Preciso daquilo lá pra tirar esse... essa velocidade de planejamento aqui nas doutrinas e tudo mais. É uma porcaria. Quê? Reich Alemão tá justificando a guerra comigo. Ei, Reich, não faça isso, cara. Exigiu Sudetos. 70 dias. Tá, em 70 dias eu tenho que colocar o Reich Alemão numa guerra comigo, é isso. Tem que declarar uma guerra. E colocar o Reich Alemão. Conseguir... colocar o Reich Alemão na guerra comigo. Deixa eu ver se eu tenho 70 dias. Não, é menos tempo, ok. Vou convidar ele pra participar da guerra aqui contra os Estados Unidos, então. Perfeito. Tá muito à frente do tempo, não vale a pena. Recon, eu não quero. Logística ou manpower? Manpower é um pouco mais importante por enquanto. Inclusive, nesse 20 Witch aqui, eu adoraria acrescentar hospitais. Tá? Extremamente necessário. Enquanto eles podem ser nosso exército de elite também. Vou dar eles pra caveirinha aqui, isso tá ok. Perfeito. O ponto de infantaria foi lá embaixo, né? Fala sério. O ponto de suporte também. Atenção. Eu tenho só esse exército aqui de 20 minutos, certo? Osaldo. Ou tem alguns outros perdidos por aí? Não, tem alguns outros. É, de fato tem alguns outros. Ok. Ecutei. Esse exército aqui também é bem 20 minutos. Ecutei. E ele tá aqui em cima, perfeito. Hospitais, Iris. Você consegue fazer a partir do foco defensivo? Consigo. Consigo sim, porque eu posso descer aqui e pegar ele, tá vendo? Quero um dos seguintes, ou Shard Betail ou Auto Whatever. Shard Betail é isso aqui. Antônio Enos, obrigado pelo Rocket, meu querido. Tamo junto. Ah, é que você poderia não declarar guerra em mim? Seria, assim, bem legal da sua parte. Seria muito legal da sua parte não declarar guerra em mim. Tá, eu preciso dar deployment em aviões, mas... não é o melhor jeito. Eu quero também parar de... whatever. Tá ok. Aumentar meu alistamento. Um alistamento estendido. Perfeito. Depois eu tenho que trocar minha mobilização aqui também, né? Pra uma economia de guerra, alguma coisa do tipo. Mas por enquanto eu tenho 50 de suporte de guerra. Good fucking Jesus crap. Preciso de propaganda de guerra urgentemente. Pô, muito urgente. Tratados navais, é. Bom, escreve direito... tropeiro, não tropeiro. What? Deixa eu ativar essas coisas aqui. Ativa terminou. Inclusive eu tenho um exército aqui. Um exército totalmente perdido e away aqui, né? Os caras vão me engolir aqui desse lado. That's not good. Bom, whatever. Isso aqui não é lugar core meu, então tá tranquilo. Tá, eu preciso declarar essa guerra. Exigir os Sudetos? Ele vai pegar a Tchecoslováquia. Eu não entendo por que, que ele tá justificando guerra em mim. Eu tô garantindo isso aqui? Não estou. Por que
que isso aqui tá contando como justificativa de guerra em mim? Não, não faz muito sentido, certo? Bom, de qualquer forma, galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? No próximo episódio, nós vamos pra nossa guerra aqui contra os Estados Unidos. Eu acho que vai ser muito tranquilo, porque a diferença de quantidade de exército é muito grande. 51 regimentos contra 139, tá? E eventualmente eles não vão conseguir... Eventualmente eles não vão conseguir simplesmente manter as linhas, tá? As linhas ofensivas. Então, eventualmente... Nós vamos dizimar os Estados Unidos, essa é a verdade. Meu nome é Waka, como sempre foi muito mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.